Voltou! Mais uma, vambora! Duas! Gente, e aí? Vai. Ó, hoje eu não vou nem lavar a cabeça. Meus braços tá engessado. Breno, você quer ajudar o Celcinho, né? Olha a situação. Ele vai, eu falei, você vai. Ó, enquanto vocês descansam, eu vou mostrar os três próximos combinados, tá?
Vocês têm um sofá aí? Tem, né? Tem. O próximo que a gente vai fazer é para ombros e escápula. Então, okay. É como se fosse a escalada na parede, uma escalada iniciante. Se você é iniciante, você vai fazer esse daqui, ó. Iniciante. Desce. Peraí. Desce e volta. Ó. Desce e volta. Só isso. 5 vezes. A gente vai fazer aqui, ó. Peraí, só deixa eu forrar o sofá. Iniciante, não é quem tá fazendo a primeira vez. Eu sou iniciante. Não é, não. Porque assim a gente faz iniciante pra galera ver como é que é. Não, tem que ser iniciante pra ajudar quem é iniciante e vocês três fazem o que é pra fazer mesmo, entendeu? O interessante é aqui, ó, pezinho no sofá, vai andar contra a lua e volta. É fácil. Fácil? É uma beleza, gente. Olha aí que fácil. Fácil. Estamos flexíveis demais, né? Ó... Iniciante vai fazer 5 daquele, intermediário 3 caminhadas dessa. Tá. Tranquilo, primeiro exercício. Segundo, bracinho, ó, tríceps banco. Aqui, ó. Dobra, tá? Quem quiser pode pegar uma cadeirinha e fazer apoio de cadeira. Deus o livre. E terceiro, pra acabar, aqui, ó. Terceiro pra acabar com o cidadão, né, você ó. Esse pra acabar eu tô escutando desde 10 horas da manhã. Abdômen, ó, tranquilo, 20. Tranquilo, tranquilo, abdômen tranquilo, 20. Só 20, então tranquilo, né, todo mundo consegue, não tem problema. Esse aqui é aprendi na infância, né? Gente, pegaram? Escalada o primeiro, 5 iniciantes, 3 intermediários. O segundo, tríceps banco. O terceiro, abdominal alternado. Vem 3 vezes parar. Bora, menina. Eu já esqueci do primeiro. Aqui, ó. Já saiu aí, hein? Quantos namorados já foi embora? Vai, vida, mais um. Bora, meninas. Tudo bem aí? Vai lá, vida, continua. E você? Celcinho tá enrolando. Não estou, não estou. Olá, vida, eles estão passando na nossa frente.
Agora. Tríceps banco! Gente! Tríceps banco, vida! Faz com apoinho, faz pra. Com apoinho nada! Bora! Abdômen! Vai pra trás! Vamos! Abdômen candela, ele já está com a bunda. Bora, alcança ele! Bora, Pimba, vamos perder! Pra acabar! Meu Deus! Tá me chamando lá embaixo, hein? O telefone tocou! Bora, vida, travou, ele falou. Travou aqui! Gente! Patrão! Arrumei um representante, Celcinho do rolê. O Celcinho, gente, eu acho bora. Que ele tá representando 90% desse bandone, ó, da galera do da live. Bora, gente! Bora que é o último round, Celcinho! Bebe cachaça! Fazer ali na parede. Faz, Ida, vem. Esse daqui, ó. Ah, a gente vai fazer. Vai, Ida, faz aí. Cadê? Fazer o quê? Tá fazendo? Esse daqui, ó. Ah. Olha lá, olha lá. Ah, Spider-Man! Ah. Bora! Não, não faz aí não, vida, que eu pintei a cara essa semana. Bora! Vai! Aê! Parei! Bora! Sobe! Marquei! Bora, vida! Vamos alcançar, vem! É magro de ruim. Gente, e aí? Vocês estão assistindo? Vocês estão fazendo ou só estão assistindo? Aqui a comédia. E o pior é que ele faz certinho, leva jeito. Ele só não faz. Isso não aí... gosto, não gosto, não gosto. Eu não gosto. Ó, gente, chegamos no último combinado. Olha aí. Como passou rápido. Assistindo. Tem Celcinho aqui. Tem mó timão do representante Celcinho, gente. Tá uma vergonha. Ó, pra acabar. Não, agora é a próxima parte. Ó. Pra acabar. Presta atenção. A gente só vai fazer um pra dar uma suada. Vida, qual que falta?
costas, esse combinado último é para construir escada. A vida é super tranquila. É super tranquilo. Todos foram tranquilos. Todos foram sempre tranquilos. Ó, vem cá. Primeiro, é o trio de escápula, ó, olha pra baixo, Snow Angel, em Y. Ai, meu Deus do céu. Você tá tocando aí. Em T, ó, T. Tá. Tá? 3, 10, 10, 10. Terminou, já fica aqui, que é flexão, bracinho fechado, tá? É mais difícil, então... Quem não consegue, já faz assim, ó, o braço vai pra trás, tá? Tá. Pra trás. E pra finalizar, burpe, e acabou, juro. Ô, tá, o movimento do chão, vou repete pra eu ver, do chão deitado, de barriga pra baixo? Sim, ressuscita a minha. Celcinho, ó. Ó, aqui, pezinho no chão, olha pra baixo, tá. Primeiro a asinha, tá. Depois em Y, tá. Depois em T, 10, 10, 10. Tá. É como se fosse o Superman, flexão fechadinho e burpe. Lembrando que o burpe, 5 iniciante, 5 iniciante, 10 avançado, vambora. Tá. 5 10 avançados. Pra acabar, gente, prometo, vambora. Pra quem fica até o final, tem. Pra quem ficar até o final, tem surpresa do Dia dos Namorados, né, vida? É? Oi! Oi! Olha! Aí pra cima, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Isso. Um, dois. Sobe tudo, desce tudo. Isso. Terminou. Flexão fechada. Bracinho pra trás. Bora. Isso. Coelho pra trás. E por último. 5 burpees. Bora, Celcinho. Você tá pagando. Não, Celcinho. Não. Ai, 3, 4, 5, 6, 7. Pra acabar. 3, pra acabar. Bora. Olha que tá acabando. É uma discussão simples.
Ah, só falta o banho. Bora. Tá bem que namorada é uma coisa. Vamos. Dois. Três. Quatro. Cinco. Não. Não. Seis. Vai parar! Bora pra acabar! Tem mais um? É, são três! Aí acaba, vem! Acaba mesmo, porque depois já tem chance. Se ele consegue, vocês conseguem! Mas você consegue, sabe? Toparem de última hora. Vida, obrigada. Ainda bem que o namorado é uma vez no ano, hein? Uma vez no ano ele consegue. É. A pressão baixou, né? A pressão. Ó, gente, pra quem ficou até aqui, somente hoje, a minha plataforma tem esse trem e todos os outros. Pra quem ficou até aqui, tá vivo, né? É isso que você quer dizer. 50% de desconto. Sai R$14, gente. Todo o treino completo. www.taishealth.com.br. O cupom é namorados50, que é 50%. Gente, é menos do que, sei lá... É menos do que o entregador do iFood, o frete que você compra a sua comida...
Quem vende é ela. Vai, vida, você que é bom de vendas. Só hoje, em todas as plataformas. Não, só na tua, né? É, só na minha. Namorado 50, vai lá, vai lá. E aproveita e dá de presente, né? Ô, a plataforma é mária, viu, gente? Tem muitos treinos legais, tem tá. Ensinando como é que faz os exercícios, tem desafio, né, amor? É muito massa. É, a plataforma é bem didática, qualquer um dá pra fazer, tem todos os níveis. E cara, bora, sem desculpa. A gente adora, a gente faz com ela. Gente, muito, muito obrigada. Ó, o nosso próximo encontro em Noronha. Ai, eu gostei. E claro, assim que liberar e a gente puder, um vinhozinho aí a gente marca, que aí ele ama, né, vida? Aí vocês vão ver como eu sou bom. Gente, obrigado, viu? Obrigado por tudo aí. Obrigada, gente. Adora. Deixa eu liberar o pessoal. Gente, esqueci de falar com vocês. Agradecer a presença de todo mundo. Vou fazer uma selfie aqui. Peraí, cola aí vocês. Vou fazer uma selfie. Gente, lembrando: 80%. Léo tá doido pra entrar na nossa live, viu? E Léo? Ele treinou, viu, Léo? Depois eu vou ver se treinou também. Nossa, esse não, não vou sair na foto, não. Olha o olho desse cara. Não, não. Olha o olho. Puta merda, o cara é bonito demais. Não, então faz uma. Eu não tenho um cara bonito, não. Vai, olha pro lado. Esse é meio vesgo, olha pro lado. Eu olho pra que lado? Eu sou meio Luan Santana. Ah, meu irmão. Tá, muito obrigado. O sol bateu. Eu não tinha visto, não, mas quando o sol bateu na cara desse rapaz aí, meu amigo do céu. Estava muito apagado. Nossa Senhora. É o filtro. E o cabelo que cai assim? O cabelo do Brer é assim. Ah, gente, vocês acham que ele suou o cabelo sequinho aqui? Ah, o ar-condicionado aqui na minha cara. Não, eu tô suada e você não? Não, olha o Breno, gente. Olha aqui, derretendo. Cara, eu transpirei mesmo. Treino pago hoje. Eu vou tirar ele de garoto propaganda. Não, eu vou servir Breno pra você, pra ser o garoto propaganda, entendeu? É. Olha isso, ele treinou. Você tá seco. Gente, muito, muito obrigada. Obrigada. Feliz dia dos namorados pra vocês. Pra você também. Obrigada de verdade. Paulinha, todos os treinos novos estão lá na plataforma, assim, mais intensos. E semana que vem, quando você quiser, me chama pra gente treinar. Vamos porque ver se você combina pelo menos uma vez na semana? Vamos, fechado. Tá, combinado. Breno, muito obrigada, valeu, viu? Valeu, galera. Valeu. Depois eu falo. Valeu, tchau. Tá isso.